Esta medalha foi atribuída ao meu pai em reconhecimento formado pela sua dedicação à causa comorense. Tenho, porém, a certeza que se o meu pai pudesse expressar-se neste momento, diria que esta medalha pertence ao povo mártir de Timor-Leste. Memória Moro, Valuta Autodeterminação, Povo na Nação Doben Timor-Leste Nia, na Fatin Ia Ematomak Nia Neon. Ho invasão 7 de dezembro, Tinan Rihun Ida Atusia Hitnul Resim Lima, Ihanebe, Povo Timor-Leste, Hamutu Ko Asua Infalintil no Fretilin, Saitomak Ba Ilaran, Horitubarai Metin, Resisti, Hasoru Invasor Sira. Situação política e a Timor-Leste, havu e a tinan rihun ida atusia hitnul resim ha, to tinan rihun ida atusia hitnul resim lima, e a nebe mosu guerra fria, entre força política, usi udete apodeti, no força política, usi fretilin, nebe ha mosu golpe bamal, e kusmai resulta, Timor wan barak tenki la concerne vida. O invasão nebe maktamatan, retoclitan ba ia situação perigo ita né. Honu né, ia situação difícil né, Timor wan husi família hototo, maioria mak lakon inan, lakon aman, lakon fen, lakon lain, lakon oan, no lakon mawan sira. Situação tristeza ita né, la osteit bobo vai vai mak afeta. Mai be inclui mos líder bot sirane be pertensi pe ia redo ben Timor Leste ninian. Usi Timor wan toma no líder bot hirak ne be afeta direta ba funu mana sidane inclui mos líder bot komandante in chefi ne sai nudar líder libertador ba povo Timor Leste ninian mos afeta direta situasaun perigoso ne. Honu ne wain hira invasão tama, família própria, usi comandante em chefe, kai relaciona Guzmão, nebe ba ia diáspora, mos afeta direta, oinsa, lá com distanciamento, entre inan, ho oan, no aman, nebe resiste ela, ia funularan. Ho acto heroico, usi comandante em chefe, kai relaciona Guzmão, nebe tubarai metin ho povo Timor-Leste no asua infalintil nebe resisti hailarane. Wain hira komandante in chefi inimigo kaptura ia tinan rihung ida atusia sianul resin rua. Lori liu ba iha Indonesia ho di fopena ba iha komandante in chefi. Honune liu husin inia aktus heroiku sir nebe defesa ba iha povo Timor-Leste ne. Konsiderasau husi governo Portugues Liu Liu, Presidência Portugal Ninia, condecora quedas comandante em chefe nebe ia prisão. Tamba situação, nebe la permiti ato comandante em chefe Xanana Guzmão simu direta prêmio ne, makania oan Nito Guzmão, hamutu konia mãe Dona Emília Guzmão, nebe ia Austrália, governo português, liu husi embaixador Portugal Nian ia Austrália. Condecora quedas comandante em chefe Xanana Guzmão nebe simo condecoração Husinho Amane Nito Guzmão. Acto susi presidência Portugal Niané ato manifesto de solidariedade husi governo português nomos povo português nebe na fatin solidariza ba iha povo Timor-Leste ninha luta ba autodeterminação ba redobin Timor-Leste ninha. Mas que não é, e a condição é bem difícil, uma situação perigo ninha, que irá relacionar Guzmão, é bem preso ela e a cadeia, lá bem de cima direta, com decoração, Rússia e Presidência Portugal Nian.
Iha diskursu komandante in chef ne omane ni tubus mam ne be simu dodon kondekorasaun ne real sakata kondekorasaun ne be entrega bani ama komandante in chef ke relasana na Guzman ne ofrece ba povu martires Timor Leste ne be tubare meti ko di resisti hasoru invasor Indonesia. Condecoração ne be presidência português oferece ba iha comandante em chefe Caira Lassana Guzmão ho di forma nazem ba ninha dedicação no nudar defensor ba iha povo Timor-Leste ne be tubare metin ho di resisti a sor invasor sira. Mas be iha discurso ba simu condecoração ne wang mane Xanana Guzmão Nito Guzmão Mossa Clean Lutan condecoração ne oferece ba povo Timor-Leste di liu siranebe sai mártires ba iha processo luta soru inimigo Indonesia sirne. Discurso wang mane Xanana Guzmão nia hanesa mos comportamento nia amania nebe nunca foti nia an sai nudar ema nebe individualismo mebe batoma entrega ba iha povo basa hanesa mbot bai bai nebe comandante chefe Xanana Guzmão Walia bebe ikon iha publiu kata heroi lolos ba iha redoben Timor-Leste ma povu nebe brani ho di resisti hasoru inimigu sira. Atu hare memoria moru kidane iane Siel TV prepara ona reportasi spesial nebe arkiva husi RTP Internasional. A Embaixada Portuguesa em Canberra foi hoje palco de uma cerimónia simbólica e de homenagem a Xanana Guzmão. Nito Guzmão recebeu em nome do seu pai a Grande Cruz da Ordem da Liberdade, a condecoração com que Xanana foi agraciado pelo Presidente da República. Formulo um voto muito sincero de esperança de que um dia, num futuro próximo, Xanana Guzmão possa ostentar, certamente com orgulho, as insígnias que hoje entrego ao seu filho. Nito Guzmão agradeceu e falou da importância desta ação do governo português. Esta medalha foi atribuída ao meu pai em reconhecimento, formado pela sua dedicação à causa comorense. Tenho, porém, a certeza que, se o meu pai pudesse expressar-se neste momento, diria que esta medalha pertence ao povo mártir de Timor-Leste. Mili Guzmão, esposa do líder timorense, apostava no futuro. Seria muito mais... teria outro sentido se fosse ele próprio a receber, mas não é com muita pena, porque felizmente tenho aqui o meu filho para receber em vez dele. E tenho toda a esperança que um dia ele venha levar consigo esta condecoração. Na cerimónia de hoje, onde foram agraciados dois outros portugueses pelo seu trabalho na comunidade portuguesa aqui radicada, Xanana Guzmão voltou a ser lembrado.